Galera, antes de começar o terceiro episódio de Plano Secreto, eu quero avisar pra vocês que pra quem não assistiu o segundo episódio de Plano Secreto, vai estar na descrição que saiu lá no canal do Pocky. Então é isso, já deixa o like e é nóis. Falou! Gabriel, sério. Aquele cara fica correndo, não sei por que ele tá correndo da gente. Não sei também, ele parece meio louco também, né? Não bate bem na cabeça. Não, sério, por que alguém correria da gente que somos filhos da rainha? Não, ainda, mas nós somos muito quietinhos, né? Nós não fazemos bagunças. Ah, claro, mas Gabriel, tipo, como um cara que trabalha aqui não sabia nem que a gente é filho da rainha? Não faço a menor ideia, Bianca, mas eu acho que ele é meio louco da cabeça. Tá, de qualquer forma, vamos. A gente precisa encontrar nosso irmão. A gente não pode ficar ligando pra essas pessoas que aparecem no nosso caminho. Sim, não vai mudar nada. Então vamos em busca dele, porque é muito melhor. Sim. Caraca. Pior que a gente é muito grande esse lugar. A gente nem conhece direito, olha só. Sim. Ai, meu Deus. Aqui, vem cá, aqui embaixo. Aqui, tem uma porta. Vem. Beleza. Nossa, que gigante esse túnel. Aqui é muito gigante, cara. Olha isso. Será que tem comida aqui? Eu tô com fome. Eu também. Eu tô ficando com muita fome. Será que tem comida por aqui? Olha isso. Tem tanta mesa e não tem nem um prato de comida pra gente comer. Não tem nada. Para de andar em cima das mesas também, Bianca. Tá bom, né? Ah, mas não tem ninguém aqui, então faço o que eu quiser. Ah. Mesmo assim, você tem que respeitar. Ai, tá bom? Vamos. Vamos subir. Não sei. Será que tem alguma coisa por aqui? Não sei, tem que procurar. Mas a gente não tem ninguém, tá abandonado esse lugar. O cara lá no castelo tinha dito que tava todo mundo aqui. Ah, ele disse que tava todo mundo lá em cima mesmo, lá no alto. É, né, mas cadê todo mundo agora? Mano, eu não vejo nem passo de ninguém. Eu também, não vejo nada. Ô, Gabriel. Oi. Que lugar é esse? Que lugar? Aqui. Aqui aonde? Você não tá vendo? Tem um buraco, Bianca. Eu não vou ir não, Bianca. Então, eu não vou ir. Isso é uma armadilha. Não, a gente vai ter que entrar nesse lugar. Olha isso, Gabriel. Sério, é muito macabro, mas a gente não tem outra opção. A gente vai ter que aventurar e descobrir coisas muito... Nossa. Tá, mas aí eu não entro. Você tem que entrar aqui. Não é questão de opinião. Aí eu não entro. Deixa eu ver. Deixa eu chegar da beiradinha e ver. Não tem nada. Ah, tá cheio de teia de aranha. Deve ter um tanto de aranha Toma por aí. Toma cuidado, né, Gabriel? Eu não consigo sair do lugar. Gabriel! Gabriel, me ajuda! Gabriel, olha! Eu tô presa, Gabriel! Me ajuda! Me ajuda, me puxa! O que eu faço? Eu não consigo. Você tá presa. Você precisa me tirar daqui, senão eu vou morrer. Gabriel! O que eu faço? Ai, meu Deus, você achou alguma coisa? Ai, Gabriel, eu vou morrer. Ai, tá ficando quente. Tá ficando quente, Gabriel, meu pé. Ai, meu Deus. Ai, Gabriel, pelo amor de Deus, pega. Achei uma coisa. Alguma coisa. Achei. Ai, meu Deus, ferrou. Ai, meu Deus, eu não consigo sair daqui, Gabriel. Ai, eu tô presa. Eu tô caindo. Ferrou. Deixa eu te salvar, Bianca. Calma, Bianca. Eu vou te salvar. Calma, eu não tô conseguindo. Ai, meu Deus. Calma, tá dando certo. Ai, meu Deus. Pronto. Ai. Acho que deu. Ah, tô todo sujo dessa teia aqui. Calma. Ai. Calma. Consegui. Tô livre. Meu Deus. Gabriel, que lugar é esse? Olha onde a gente tá se metendo, quase morri. Eu ainda te falei pra você tomar cuidado. Ah, mas fazer o quê, né? A gente Meu Deus, você não toma cuidado, que raiva. Gabriel, é que eu tô assustada, a gente precisa encontrar o seu irmão logo, assustada sério. Assustada nada, você tá querendo se matar. Tá, vamos Meu em frente, Deus. Então vamos Toma pra esse buraco, cuidado. Pelo amor de Deus. Nossa. Pronto. Quase que você mata meu coração. Nossa, eu tampei esses buracos tudo aqui. Ai, eu tô com muito medo. Gabriel, vai na frente, pelo amor de Deus. Ah, olha a minha cara de querer ir na frente, viu? E eu não vou na frente em lugar nenhum. Tá, eu vou. Não. Nossa senhora. Medo. Eu não gosto de lugar assim, cara. Eu também falo, não cara. Gosto, né? Meu Deus, aqui tá cheio de teia de aranha. Será que tem aranha aqui? Eu tenho muito, nossa. Não sei. Aí, que é isso aqui? O quê? Oxe, tá vendo? Olha ali dentro. Parece um quadro. Parece um quadro. Por que quadro você tá fazendo nesse buraco? Não sei.
Meu Deus, mano. Será que tem que tá alguma fechado coisa? Aqui? Deixa eu pôr aqui pra iluminar. Boa. Que tem um quadro aqui? Isso eu também não sei. Será que... Sei lá, eu consigo... Não sei. Tá tudo fechado aqui. Não tem... Não vai em lugar nenhum. Bianca! O quê? Eu achei uma coisa. Pera aí, eu tô indo aí. Corre, eu achei corre. Uma coisa. Cadê você? Aonde eu tô? Não sei. Você não vai acreditar. Você sumiu. Que você tá fazendo atrás do quadro? Oi? Cara, isso é uma passagem secreta. Eu não consigo passar. Entra aqui. Eu não consigo, é fechado. Não é não. Aqui, um, ó. Dois, vem três. Vem no cantinho. Ah, conseguiu. Passei. Que isso? Que eu que pergunto. Que coisas são essas? Parece... Olha, tem... Parece um código. Tem algumas coisas escritas, olha isso. Gabriel, você sabe ler direito? Não sei, eu acho que eu sei. Eu aprendi na escola, né? Não, mas faz tempo que eu não vou pra escola também. Deixa eu ver. Tenta tá. ler isso, eu não tô entendendo nada. Olha, eu reparei uma coisa. Ah. Tá faltando vogais aqui. Vogais? Parece um tipo de código pra decifrar, não sei. Tipo A, E, I, isso? Ó, oh, é, tem que colocar, ó. Vamos, deixa eu tentar ler isso aqui, ó. Por favor. Por favor? Por favor não, não dá, é, né? Por favor. É, por favor. Isso. Eu não sei o que é isso embaixo. Alguém. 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 Tá. Alguém. Me ajude. Me ajude. Tá. Boa. Por favor. Por que alguém iria escrever essas coisas aqui? É o Miguel. Certeza que é o Miguel que escreveu isso. Será? Quem que pediria ajuda sem ser ele? Não sei. Vai que, sei lá, a tiazinha da cozinha também tá precisando de ajuda. Ah, claro. Pra quê? Pra gente fritar um ovo pra ela? É, claro, né? Sei lá. Vai que ela queimou a mão. Não sei. Enfim. Não, claro que não. Por que ela escreveu em código, então? Era só pedir. Tá, ó. Me levaram... Me levaram? Pra... Não tem como ser levaram. Para... Me levam. Levam? Tá tudo errado isso daqui. Me levam para... Para... Um... Castelo. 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 Ah. Castelo. Castelo. Me levam para um castelo. Pera. Que certeza dois... que é o Miguel. Como é que eu vou saber o que é esses dois traços aqui, velho? Isso aqui é Leste embaixo. Ue. Ue. Au. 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 Au Leste. Leste. Pera, vamos ler tudo. Por favor, alguém me ajuda. Que foi? Para de pular. Olha isso. Olha a última placa. Príncipe. Gabriel! É o nosso irmão que escreveu isso aqui. Meu Deus. O que você tá fazendo? Sei lá, quero me esconder, eu tô com medo. Você tá escutando esses barulhos? Que barulho? Você não tá escutando? Meu Deus. Tchau, a gente tem que sair daqui. Volta, tchau, Miguel. Como você... Sai daí, você tá louco. Vem pra cá. Tchau, onde você tá indo? Foge. Olha esses barulhos. Alguém vai... Nossa, quem pegou ele vai querer pegar a gente também. Foge. Cuidado com esse buraco. Tchau, eu tô indo embora. Cuidado. Fui. Não, calma, você vai se machucar. Volta aqui. Machucar o quê? Vou machucar ficando aqui. Volta aqui. Meu Deus. Não tem ninguém aqui, você não vai estar percebendo que está abandonado? Será? Calma, a gente já descobriu uma coisa. Levaram o Miguel para um castelo ao leste. Perfeito, a gente já sabe isso, pelo menos. Agora a gente tem que procurar para onde ir, né? Porque leste, você tem uma bússola aí. Eu não sei nem o que é leste, tá, Bianca? Então... Ai, tá bom, você não sabe o que é. Norte, sul, leste, oeste. Tá, mas eu não sei olhar as direções. Ah, tá bom. Vamos pra algum lugar. Aqui... Não. Aqui é onde a gente tava, vem pra cá. Vamos, Gabriel. Não, mas pelo menos a gente já conseguiu algumas pistas, isso já tá ótimo. A gente já sabe que... Ô, Gabriel! Você fala demais. Tá, a gente já achou algumas pistas. A gente achou umas pistas, agora a gente tem que saber pra onde ir. Tá, deixa eu olhar aqui pra cima pra ver se eu consigo ver um castelo. Umas árvores. Deixa eu pegar essas plantas, porque elas vão atrapalhar. Sim. Achei! Lá embaixo! Achou o quê?
Olha lá, ó. Aquilo ali? É, aquilo é um... Ah, não é um castelo. Claro que não é um castelo. Você acha que é um castelo só se for do reino dos anões. Ah, o seu reino? Você é pequenininha? Ah, falou mais novo também. Ah, tá. Mas eu sou mais esperto. Gabriel, eu sei o que é leste, tá? O que é leste? É uma direção. Tá, mas pra onde? Ó. Ah, eu sei o que é leste. Ah. Não é onde o sol se põe? É pro lado que o sol se põe. Ou nasce. Agora eu não sei. Eu acho que leste é porque nasce. É porque nasce. É pra lá então, ó. É pra lá que ele nasce? Você tem certeza? Sim. A gente vai ter que esperar ficar de noite. É. Tá, então a gente vai ter que esperar, Gabriel. Vamos... Deixa eu ver se tá muito de noite. Deixa eu ver onde o sol tá. O sol tá aí. Tá, mas tá. Dá pra ver sim da onde... Olha lá o sol. Oi. Olha lá, ele nasce... Pra cá, não, na verdade é pro outro lado, é pro outro lado. Como assim? O sol nasce pra lá, o leste é pra lá, ó. Tá, então acho que é isso mesmo. É. Ai, tá bom. Ah, fala. Eu não sei se eu quero ir pra esse leste, não. Tá, mas você quer ficar aqui, então? Não. E deixar o Miguel lá, na mão de sequestradores. É porque eu tenho medo de barco. Gabriel, a gente já andou muito de barco. Você não vai dizer agora que você tem medo de barco, né? É, então, é que eu não gosto muito, é porque a gente tinha as outras pessoas pra pilotar, sei lá, o que que é, pra nós. Tá, mas a gente não tem como construir um avião também, né? O barco é hoje a única forma da gente ir. É, então a gente vai ter que ir de barco. Tá, mas... Ai, tá bom, Gabriel, mas a gente... Você sabe construir um barco? Eu sei, você não sabe construir um barco, pelo amor de Deus. Eu não, né? Eu sou menina, eu sei construir roupinha de boneca, só isso. Papai me ensinou, né? Ai, tá bom então, né? Mas o papai, eu tenho saudades dele. Mas Bianca, pra que que eu preciso de saber construir um barco? Porque... Ah, não sei, vai que a gente não encontra nenhum. Tá, mas aqui é o reino, aqui tem um barco, provavelmente. Tá, então a gente vai ter que procurar um barco. Sim, mas... Não sei. Eu tenho medo de andar por aqui. É, a gente tem que tomar cuidado pra não se perder também. É muito grande esse lugar. Sim. Ai, meu Deus. Ai, vamos. A gente precisa encontrar algum barco, alguma coisa que consegue levar a gente aonde nosso irmão tá. Sim, eu não sei onde que a gente... Olha esse lugar. Eu nunca passei por esse lugar também. Nem eu. Não faço a menor ideia onde que nós estamos. Nem eu. Ai, meu Deus. Toma cuidado. Vem. Eu tô com medo daqueles barulhos, porque lembra que... Não tinha... Gabriel! Você se machucou? Não. Ai, eu caí. Ai, Gabriel, toma cuidado. Se você se machucar, já basta uma mãe que... Aqueles... Nossa, se eu encontrar eles pela minha frente, eu vou dar um soco na cara deles. Eles bateram na mamãe. Sim. Ai, eu acho que achei. Aonde? Ai, eu tô preso. Toma cuidado, Gabriel. Não tô mais. Eu quase morri hoje. Eu tô aqui embaixo, você é muito lenta. Eu tava te esperando, achei que você tava lá em cima. Que lugar é esse? Você tá vendo isso aqui? O quê? Olha esse buraco. Ah, deixa, vamos. Vambora daqui. Olha isso. Parece uma passagem secreta, né? Sim. A água tá gelada. Bio. Tá muito frio. Vem aqui. Vem aqui, Gabriel. Vem. Pronto. Ah, deixa eu sair disso. Vem, pronto. Só aquece um pouco. Tá, pera, então pera. A gente tem que... Deixa eu secar na árvore. Seca na árvore. Meu bumbumzinho. Assim, pronto. Vamos, Gabriel. Mas... Eu tenho que te falar uma coisa.